Fala aí pessoal, depois de um bom tempo aí sem gravar vídeo, porque esses vídeos vocês estavam assistindo, tava tudo pronto já. Nesse mês eu fiz tudo no começo do mês. Tamo aí então na atividade e vou gravar um desafio que vocês fizeram pra mim aqui. Aproveitar que essa faquinha no log gun, eu achei ela muito da hora, mano. A Survival Tanto Blade. E vou jogar aqui, o cara, não lembro quem me desafiou, mas não foi só uma pessoa, também bastante desafiaram a tá. Ai, mano, eu sou muito burro, viu? Me flechei. Me desafiaram a tá jogando as salas, eu indo só na faquinha aqui. Vamos ver o que eu consigo fazer, mano. Eu vou rushar mais que esse cara aqui de Dragon Ball, já aposto, mano. O que vai ser esse cara aqui, mano? Não, me flechei de novo, mano. Cara, eu... Tá osso, velho. Não tô conseguindo chegar perto desses caras. 3x0 já. Morri 3 vezes já, galera. Tinha que ter colocado. Ah, mano, o cara ali tá foda. Ah, meu Deus do céu. Vou passar mal nesse desafio aqui, cara. Puta que pariu. Tinha que ter arrumado pelo menos fumaça, mano. Eu flechei ali. Nossa, tem cara lá em cima. Lá em cima eu não vou, não. Vou botar a clay pelo menos pra eu miar os caras, velho. Nossa senhora. Ah, velho. Pelo amor de Deus, mano. 0/5, mano. Tá foda, velho. Caiu num time ruim pra caralho, cheio dos sniper camper. Não vai conseguir sufocar os caras nem fudendo, mano. Nossa, tem um camper lá. Tá sair dele aqui. Nossa, tá lá, cravado igual um mongol. Ai, pessoal, tá complicado, velho. 0/6, mano. Caralho, velho, acho que eu vou adiar esse desafio, deixar pra próxima. Eu já liberei também esse aqui, porque se não pegar esse cara aqui eu vou adiar. Aí eu matei um pelo menos. Aleluia. Pelo menos um foi, mano. Ah, velho, como é que mata os caras ali, velho? Eu vou ter que arremessar a faca, né? Pô, foda que meu time tá na camperagem, mano. O pessoal não avança. Aí tem um sniper lá na... lá em cima, lá. Nossa senhora, isso aí era pra eu ter matado. Se eu vou matar, vou puxar a faca nele, ó. Ah, o cara matou. Ai, caralho, velho. Ou se eu fosse na arma, os caras iam dar uns HS assim, velho. 2/9. Eu tô morrendo muito, mas tô matando a mesma coisa que o meu time. Tá mesmo. Acaba não estamina, vai. Sou muito ruim na faca, pessoal. Ah, não dá, cara. Cara na frente, nas costas. Meu time tá todo na base, velho. Caralho, vou cumprir essa porra aqui, mano. Tô jogando granada porque senão eu não consigo nem sair daqui, velho. A animação dessa faca é muito da hora, velho. Ai, cara. Aí, ó. Eu primeiro no time, se liga aí, mano, pra você ver como é que o meu time é bom, mano. Vou tentar ir lá nele. Ai. Não tem as manhas, mano. Quando você não tem as manhas de da hora certa de dar o... a facadinha, nem adianta, cara. Meteu o flashzão aqui. Nossa, o cara lá em cima, mano. É dar tipo câmera me errar, tá ligado? Carrega e vai. Nossa, tem dois caras cravados em mim lá, pessoal. Vambora. Ai, caralho, deixa pra mim. Eu vou correr desse cara aqui, ó. Pegando o jeito, pegando o jeito, mano. O outro tá querendo me torar na faca ali, mas não vai não, velho. Tem um flashzão aqui. Tô usando uma shift, não sei pra quê. Quando eu tô levantando, já tô logo morrendo, velho. Esperar vir um cara aqui, ó. Estourar essa play aqui. Vambora. Vou pegar aqui. Peguei um. Ai, filha da puta, mano. Os caras ficam em cima, não tem como, mano. No Office não tem como tacar a faca, né, velho? Tem uns jogos aí, Call of Duty e tal, que dá pra você... remessa, pelo menos se é Call of Duty, jogava no Play 3 do amigo meu, velho.
Era um joguinho que era tipo batalha armada e tal. Eu não lembro direito como é que era. Sei que dava pra você arremessar a faca, mano. Ai, caralho, isso é agora ali. Ou foi eu que me flechei? Nem sei, velho. Mas se eu talvez se eu tivesse no time dos caras. Também não, porque meu time não sai da base, véio. Mas talvez se eu tivesse em outra sala ia dar pra jogar melhor, velho. Porque aqui tá foda, mano. Eu acho que é muito camper, velho. Mas tamo aí, né, velho? Vamos cumprir essa porra aí, velho. Vontade de flashar esses caras do meu time. Demora, eu tinha que ter colocado era smoke em vez de flash na. Pra trás. Ai, caralho. Ah, sabia, eu tentei deslizar na hora que ele virou assim pra ele errar o tiro, mas não deu certo, velho. Fudeu, mano. Safado me pegou ali. Ah, ele fudeu, mano. É, eu tinha que ter trago smoke, pessoal. Amelei na missão, velho. Flash aqui não vale de nada. Será que eu tô me atrapalhando de flash aqui? Vou botar uma clay aqui. Tem um cara ali, ó. Tem que escutar passo e dar furar eles. Caralho. Ai, mano. Ah, velho. Esse cara tá muito chato, mano. Puta merda, tô coçando a cabeça aqui, velho. Porra, desse filho da puta de Warchief aí, mano. Nossa, tá foda, mano. Não tá dando, mano. Não tá dando, cara. Cadê? Depois vou gravar uma aqui na moralzinha, mano. Cê é louco, velho. O bagulho tá na agonia do caralho aqui, velho. Sai daí, Satanás. Sai de cima aí, porra. O botão direito dessa faca é bem lento, pessoal. Não sei se eu tô com a luva certa também. Eu acho que eu tô. Acho que eu tô sim, velho. Ah, o que que mata esse cara aqui, mano? Nossa, eu não matei, velho. Madara Recogu, sei lá como é. 10/23, só por Deus, mano. Pera aí. Daqui a pouco eu vou pegar um aqui, mano. Eu não vou chorar, velho. Puta que pariu, velho. Desgraça, desafio que é esse, mano. Porque eu também não tenho paciência pra ficar esperando demais, velho. Eu tô na faca que eu sou o que mais avança, mano. Ah, velho, que saco, cara. Tinha que ter dado uma treinada antes, né, mano? Nossa senhora, cara. Eu tô mandando é do. Tá tomando. Ah, velho. Na moral. Tomando fura. Esse cara aí eu matei na pistola, velho. Que ódio. Nossa, esse bug é muito sacado até hoje, velho. Tô cego aqui. Tô cego meter flash. Ah, mano, que sapo. Os caras deitam na minha frente, velho. Não, agora eu desesperei já, mano. 10/26, com escredo. Pelo amor de Deus, véio. Só morrendo. Cara, não, pelo menos eu comprei, mano. Dá pra ir melhor, cara, mas o negócio que foi de azar, velho. Tem cara nas minhas costas, tem cara na minha frente. Os caras. Peguei um time muito fraquinho, mano. Se tivesse pego um time melhorzinho aqui, uns caras que ajudassem mais, não ia sofrer bem. Como é que joga na faca tomando base rape, mano? Não tem como não, velho. O time não avança, esses viados. Caralho. Pegar matar pelo menos mais um, mano. Não tô em último na parada, velho. Passar pelo menos esse médico aí, velho. Tá, tenta pegar aqui, vamos ver. Vamos ver se eu pego os caras agora. Ah, mano. Ah, velho. Na moral, velho. Eu sou muito ruim na faca. Ai, caralho, velho. Não tem alcance essa porra, velho. Vou tirar minha passada de culpa, não. Porque sou horrível nessa porcaria de faca. Não uso faca nem fuder. Vem na faca, vem na faca. Vou ganhar esse cara na faca. Vou ganhar. Nossa senhora, não pega, sai pra lá, meu. Vai, double kill. Aí eu fiz um double kill, caralho. Chupa, porra. Aê. Agora eu desencantei, mano. Oh, fiquei primeiro, caralho. Chupa, seus viados. Os membros do meu time quitou tudo, esses arrombados aí. Sobrou só esses campos. Ai, que cagada, mano. Puta que pariu, velho. Que cagada, viu? Mas tá bom, mano.
Comprima essa porra aí. Desgrama, mano. Mas foi, mano. Foi, velho. Valeu, pessoal. Não manda isso tão difícil, não, porque tá osso, cara. Falou, valeu, falou.